Loucos por Animais. Casa para Animais. O primeiro domicílio exagerado é estritamente para cães. O melhor amigo do homem merece o melhor. E é por isso que esses cães vivem numa mansão. Bem-vindos à Casa dos Sonhos dos Cães. Um recinto de 2 andares que é uma das maiores casas de cachorro do mundo. É estupendo. É um castelo canino. A maioria das casinhas acomoda o cão e um brinquedo. Mas essa moradia colossal tem 37 metros quadrados. E além de espaçosa, com 3 quartos e uma sacada e até uma piscina, é um palácio bem mobiliado. Eles estão bem melhores que a gente. Bom, eu estou aqui no vestíbulo da casa com o Guinguim, o nosso cão mais velho, cuja idade equivale a 100 anos. Temos 4 cães. Seus nomes são Ruffles, Wiley, Foxy e Guinguim. A casa de Betsy e Kevin foi tomada pelo grupo adotado. A ajuda chegou em 2003, quando um programa de TV se ofereceu para construir um segundo lar no quintal só para os cães. Quando nos consultaram sobre isso, pensamos que ótima ideia. Mas construir a estrutura de 2 andares não foi moleza. A equipe do programa teve só 1 semana para completar um projeto inspirado numa construção em estilo colonial do filme Clube dos Cafajestes. Foi um projeto arquitetônico que custou milhares de dólares e incluiu as fundações, a parte estrutural e uma fachada. Foi a primeira casa de cachorro em Los Angeles que exigiu uma licença. Estruturalmente é mais segura que a nossa própria casa. Ela segue os padrões de construção de uma casa humana, mas esse palácio também oferece detalhes arquitetônicos exclusivos para cães. A casa foi customizada para cães. Tem tetos baixos, camas por todo lado, uma rampa que leva ao segundo andar. Tudo é seguro para os cães. Vamos lá. Muito bem, garota. Bom, esta é a sala dos cães. Possui painéis que se abrem para que a gente possa entrar, limpar, fazer tudo o que for preciso. Sabe aquele quadro dos cães jogando pôquer? Esse aqui mostra os caras que construíram a casa jogando pôquer. O quarto do meio pertence a Guinguim. Ele foi pintado de rosa porque ela é uma princesa. E à minha esquerda fica o quarto desse garotão aqui, o Wiley. A decoração dessa casinha enorme é toda inspirada em cães. Como, por exemplo, os ossos nas janelas e nas colunas. Mas o detalhe mais delicioso é a piscina em formato de osso com um hidrante jorrando água. Só tem um problema. Eles não gostam de nadar, têm medo d'água. Sendo assim, acabou virando o maior bebedouro do mundo em formato de osso. Daisy, vem aqui. Os outros cães sempre vêm aqui. Nosso vizinho tem 2 cães que sempre vêm brincar aqui. É uma grande farra. A primeira vez em que vi a casa, pensei, nossa, essa casa enorme pertence a cães. Na época, eu não tinha uma casa, mas achei bem legal. E após uma festinha na maior casa de cachorro da área, não há nada melhor do que descansar na sala. É bem legal ter uma coisa assim. Uma coisa que os animais podem curtir, pois sabem que é deles. Esses cães têm muito mais que um teto sobre a cabeça. Há todo tipo de construtor nesse ramo de atividade. Mas só um é especializado em cães. David Leon constrói réplicas perfeitas de lares humanos para seus clientes de 4 patas na série Underdog to Wonderdog. De celeiros a casas de arenito, esses domicílios de cães são criações únicas e incríveis. As casas de David podem ser estilosas, mas são feitas por uma boa causa. Cães abandonados que foram reabilitados e adotados por donos amorosos. Suas casinhas agradam aos cães e aos humanos, porque seus designs combinam perfeitamente. Essa casinha que ele fez é uma versão mini da moradia do dono e contém até os detalhes da fachada. Já essa outra, além de ser exatamente igual à dos donos, veio equipada com um laguinho. Que cachorro sortudo, hein?